Começou até. Tá vendo? Eu ia pegar o Ciolo. Só com brincadeira.
eu caí retinho. Fátima, te respondendo sobre... Ah, os bares de inverno. Os bares? Ensaiado é uma beleza, porque tirando ali o Cidadania, que é a voz principal, atrás dos cabos, a gente escuta todo mundo como um só. E no caso de Mangueira, que é uma bateria que todo mundo sabe que só tem um surdo, quantos outros dividem por três surdos, a Mangueira é tudo um só. É uma bateria que fica muito forte. Então quanto mais peso na voz, melhor, porque é para segurar essa bateria aí. Então por aí fazendo o papel da lata, né? E o povo vem junto na palma da mão. Já dá. Pegou. Dá um sambão, a Mangueira vem que vem, ele até está lá pertinho. Aham. Uhum. Dá mais, é.
carnavais passados. Linda, né? O Pierrot e a Colombina, mais impressionantes figuras do carnaval. Assistir a um verdadeiro show do que é Mestre Sala e Porta Bandeira. Que show! Impecável! Ainda demos uma sorte, teve uma paradinha que silenciou a bateria no meio da parada. Bate na lá. Aí é show total, meu. Bom, e agora a Alan de Carnavais. Vamos ver de tudo um pouco. Cafeira, palhaço, malandro, cabrocha, terror, tem diabo, tem seco, tem tudo. E as cores, não é? Vermelho, rosa, preto, branco, todas as coisas, bonecões nas cabeças, né? E aí eu abri alas, o nome da escola na frente, tudo bem retrô. Aí tem coreto, tem terror, tem colombina, tem marcha. Santinho, grande. Se agrada um tributo ao nosso carnaval, é curioso porque esse mergulho passado é feito pelo carnavalesco mais jovem do grupo especial. Leandro é apaixonado por essa ideia do lirismo de antigamente. Está certíssimo. As faixas de baluartes. Os coretos, né? Onde aconteciam os carnavais aqui na rua, né? Com as bandinhas, nas praças. No interior, não é? A velha guarda tá no coreto. Seu Nelson Sargento, baluarte Porta Bandeira. Toda sua faixa de baluarte é linda. Cada um que vai ser empossado vai receber a sua enquadra. Esse ano empossaram Dona Tânia Índio do Brasil, há 2 meses atrás, como a mais nova baluarte. Depois de 50 anos destinando como destaque, ela virou baluarte. Nesse mergulho passado, a gente começa pelo intruso, que veio com os portugueses, que a ideia a gente fez uma favor toda, era jogar água, cheiro. Então, quando as vezes importaram, era só brincadeira mesmo com olhar. O Metrô passou na suplemento hoje, não foi? Foi.
saía pela rua batendo e arrastando quem quisesse. Começando com o Rodrigo Explosão e com o Vitor Arte, eles me disseram que tentaram botar essa bateria em 148 e o ensaio não fluiu. Era uma tristeza no ensaio assim. Aí não, como não falaram nada, mas sentiram. Próximo ensaio seguinte, 15049. Foi uma explosão assim na mangueira. Não era nem falar. O presidente chegou, que andamento bom. Eles ficaram quietinhos, mantiveram o andamento e não falaram nada. É um andamento de mangueira. O que você está achando aí da mangueira? Quando eles falam 4,8 e 4,9, são batidas por minuto. BPM é o andamento da escola. 148 batidas por minuto, 149 batidas por minuto. Alcione, cantando, dançando. Vira presidente, Jorge Aragão. Que carro é esse? Samba tá todo aí, né? Cifra não, samba tá todo aí.
frente sambando. Agora o olhar começa a se voltar para o nascimento das escolas de samba. Mas aí deixa falar, não manda aula. Os malandros históricos, né? Aquele de camisinha de estrada. Na lá que volta sem nenhuma chamada, já volta um surdo na cabeça. Meu Deus do céu, que foi isso? Mangueiros e silêncio, o silêncio aqui é pra quem pediu, meu Deus, o que tá acontecendo? Bom, liga a TR, tá perto das baianas. Baianas tradicionais, a baiana. Seguiram o surdo fazendo os desenhos. Não, Mangueira, a bateria está dando um show. Rodrigo e Vitor Arte estão desde 2015, ano passado conseguiram 3-10, garantiram uma nota máxima no quesito. Fazendo mais uma vez um trabalho espetacular. Eles me disseram que abriram mão de paradinhas mais musicais, mais elaboradas para fazer coisa mais do samba. É legal que tem que se garantir muito no canto da escola para fazer aquele paradão. Tem que contar que tá todo mundo cantando, senão fica feio. Olha só, segundo e terceiro casal, mestre Sábio Matadores apresentando juntos. Renan Oliveira e Débora de Almeida, segundo casal, e Matheus Silva e Vitória Viana, terceiro casal. É, durante o desfile eles trocam, né? Aí fica verde e rosa. Um casal em degradê de verde, o outro em degradê de rosa, e quando trocado ele fica belíssimo. Nossa, que lindo. Deixa eu ver.
/carnaval. Pelo tempo de serviço já é coronel há muito tempo. Já foi sargento. Rosemary. Viu? Ela canta. Rosemary, ela está com filhos. E eles estão lá no famosíssimo do Carnaval Carioca, a Rosemary Gargalhada. O Leandro tem fogo ali, dizendo que a Rosemary a cada ano parece mais jovem. Enquanto ela vinha ali com todo mundo da velha guarda, a cada ano parece que ela está mais jovem. A lateral da alegoria apresenta os totens iluminados. Essa é Ludmilla de Aquino. Sexta-feira, pela Mancha, homenageou o fundo de quintal, tinha o cacique de Ramos lá também. Quando se encontraram, era intenso.